Salve, salve, galera. Bora começar mais uma live aí. O lançamento aí do mês é o Bomba Patch BY Ricardo, versão de agosto. Tá aí os detalhes aí do patch, tá? Tá com duas narrações, tá muito bonito, muito maneiro. Murilo chegou na área. Deixa eu ver quem mais tá aí na área. Cristiano Bitares, Igor Jordan, Iago Pereira, salve. Cristiano. Marisson Ventura, Imperativo, salve mano, beleza? Cristiano Vitares, valeu, tamo junto aí, bora jogar mais uma partida aí. Jogar algum campeonato rapidinho, até mais ou menos meia-noite. Depois vamos jogar Resident Evil 4, né? Luiz Silveira, vê se a gente consegue zerar o Resident Evil logo. Cara, cadê minha água? Pô, larguei a mão no copo ainda agora de água. Quem é o narrador? Ih, cara, que eu esqueci que é o narrador. O Ricardo me falou aqui. O narrador do esporte interativo. Deixa eu ver, ouvir aqui. O Ricardo mandou mensagem aqui pra mim. Beleza. Amanhã eu vou fazer um vídeo com as faces e explico separado aí. É água. Adriano Cristiano. Cristiano, salve. A primeira lá é de PS4. Camisa listrada. E a de baixo é original. Eu gosto de tudo, beleza? Atualizado desse mês. O elenco atualizado aí, galera, desse mês aí. Os jogadores principais com as faces HD, Ouve aí, ó. brasileiro. Quem comprar essa versão vai ter direito a uma atualização depois de 15 dias, entendeu? E a nova narração do Andrei, do Esporte Interativo, entendeu? Salve, E tudo Fábio. atualizado até a data de hoje. Salve, salve, galera. Deixa eu ver quem já tá na área. Tem quantas pessoas na live? Galera, bora compartilhar a live. 36 pessoas. Bora botar 200 aí na live. Compartilha a live, galera. Compartilha nos grupos aí. Compartilhar. Salve, Fábio. Compartilhar a live. Compartilhar na linha do tempo. Compartilhar em um grupo. Mostra as faces dos jogadores, Maranhão. Eduardo Salles, salve, mano. PlayStation Universe. Ah, boa ideia. O Pedro já tá na área aí também. Murilo. Bora começar então, hein? Galera, compartilha a live, galera. Ronald Paulo, boa noite. Deus abençoe. Valeu, mano. Obrigadão aí pela moral. Amanhã tem PSG. Amanhã, mano. Galera, aqui, ó, tá com a câmera PS4, tá? Esse Bomba Patch tem duas câmeras. E a câmera original de TV de tubo. Eu tô falando alto, tô? Alô, acho que sim, né? Alô, som? Vou ver se eu diminuo meu microfone aqui. Salve, Kailan. Beleza? Obrigado pela presença aí. Ó, câmera PS4, câmera longa de TV normal, né? E aí, Maranhense, está melhor? Graças a Deus, cara. Tô muito melhor. Tô quase zero bala. Tô quase 100%. Bora jogar a câmera PS4, né? Ou não? Vou botar aqui na câmera PS4. Pronto, botei na câmera PS4. Deixa eu ver a mixer do volume. Amanhã tem PSG, né, do WhatsApp? Deixa eu ver aqui, não sei se eu salvo. Vou ver qual memory card está aqui. Configurações. Cartão de memória. Brazucas. Vou criar um cartão de memória aqui pro Baby Ricardo. Deixa eu ver. Criar. Vou botar 60. Vou botar 32 mesmo. Bomba.
Amanhã o menino Ney tem que tirar onda, senão já era. Senão já era. E a galera, e o Messi, galera? O que vai ser feito do Messi? Vai sair ou não vai? CD, ISO, cartão de memória. Inserir, ok. Bora lá. Joga a final da Copa com Barcelona e Juventus. Acho que ele não sai não, hein? Tomara que não, cara. Bomba pet bem psicado. Fala, mano, beleza? E aí, tranquilo? Tomara que ele não saia mesmo. Estão dizendo que o cara vai pro Bahia aí, não vai não, mano. Deixa eu ver. Top 10. Valeu, Bel. Deixa eu ver. Iniciar novo jogo. Liga Cálcio. Liga BBVA. Brasileirão Série A, Série B, Copa Sul-Americana. Eu não sei o que eu faço agora não, mano. Tô na dúvida aqui se eu qual campeonato eu jogo. Eduardo, Luiz Eduardo de Lima, salve Maranhão, beleza, mano? Ó o Ricardo aí. O Eduardo Félix, vou deixar o WhatsApp aí, tá? Aí tu vê aí. Deixei o contato aí, tá? Iniciar novo jogo. Eu não sei qual que eu jogo, galera. Tô aqui. Eu vou jogar uma partida só pra jogar um amistoso. Pra ver a narração e tal. Tudo direitinho. Depois a gente vê o que a gente faz aí. Amanhã vai ser Barcelona contra. Aquele time é da onde mesmo? É da Itália, né? Leis, como é? Leis. PSG. Como é o nome do time? Lezing? Tem ele aqui? É italiano, né? Lazio, Juventus, Milan, Torino. Pô, onde é que eu acho aquele time? Fábio Lopes mandou 50 estrelas. Obrigadão aí, mano. Valeu. Deus abençoe aí, cara. E o Vampinho, boa noite, mano. Salve, mano. Tranquilo? Minha máquina da Xuxa conseguiu rodar Horizon Zero Dawn. Pô, parabéns, ô Daniel. Pô, obrigado pela estrela, mano. Cadê o alerta? Cadê? Não apareceu, não? Obrigadão pelas estrelas aí. Pô, tô ouvindo barulho, mas não tá aparecendo na tela, não, alerta aqui. Obrigadão pelas estrelas, mano. Clayson Santos, Gilvan Pinho, Carlos Eduardo. Ele é alemão? É a Alemanha. Onde é que eu acho aquele time, mano? Diogo Luan, salve, mano. Diego Roberto, salve. Nostalgia Play, salve, mano. Ó, coisa aparecendo de novo aqui. Chelsea, Aston Villa, Arsenal, Chelsea. Da Bundesliga. Cadê a Bundesliga aqui? Irlanda, Itália, Finlândia,
Bolívia, Japão, Inter, Aston Villa, Premier League, Brasileirão, Série B, Liga Cálcio, times extras. Tá do lado do Lyon. Aqui, né? Diego Prudente, salve, mano. Primeiro da FIFA, onde tá o PSG? Vamos, nego. Sou fã da tua página, irmão. Esse país é foda. Esse aqui é o Boba Pet BY Ricardo. Lançamento aí desse mês. Lyon é da França. Não, pô, tô falando esse outro... Esse Lezing aqui, né? Boa noite, mano. Manda um salve aí pra mim. Railson, aqui de São Luís, Maranhão. Valeu, Railson. Tamo junto aí, mano. Da minha terra natal aí. Pô, melhor lugar do mundo, mano. Tô doido pra voltar pra aí. Contusão, não. Caraca, não botei nada extra. Bola. Redonda, tá bom? Valeu, Felipe Kennedy. Tamo junto. Obrigadão. Formação. Obrigado pro mano que doou as estrelas aí. Muito obrigado. Valeu. Fortalecendo aí. Fala, Gabriel Nakashima. Tem que ter gol do Nego Ney, né? Certeza. E Ian, Leonardo, Gilvan Pinho. Mano, você viu minha pergunta? Gilvan Pinho. Qual foi a pergunta, Gilvan? Às vezes passa e não consigo ver, cara. Cadê a pergunta do Gilvan Pinho? Ô, Gilvan, não tô achando não. Ah, tá. Boa noite. Só falou boa noite, não foi? Fábio Lopes mandou 50 estrelas. Obrigado, Fábio. Mano, você viu? Pô, Gilvan, não vi não, cara. Fala aí de novo. Tô melhor, cara. Tô bem melhor. Acabei de tomar os remédios, já saí da quarentena. José Henrique, boa noite. Caraca, esqueci de uma coisa. Esqueci de tirar o áudio das paradas. Tem o Carlos Eduardo. O telefone tá aí embaixo na tela. Abandonar a partida. Rapidinho. Eita, caramba. Abandonar a partida. Menu principal. Esqueci de fazer algumas coisas aqui. Opção, né? O eShop. Skin de jogo, fantasia. Não botei efeito agora não. Velocidade dupla. Tipo de câmera. Skin, novas bolas. Som. Bora começar. 3. Peraí. Foi aqui. Tudo certo. Amistoso. Tudo certo. Tudo certo, tudo certo. Paris Saint-Germain. Vinícius Brezolin. Mandou 10 estrelas aí. Valeu, galera. Obrigadão pelas estrelas. Valeu, Vinícius. Tamo junto, mano. Cadê? Lezing. Bora fazer já a simulação do jogo. Vou deixar 5 estrelas mesmo. Vou nem aumentar ali, não. Tudo certo aqui, né? Você sabe quando vai ser? Vai ser amanhã, né, o jogo? Salve, Anderson. Foi, Paulo. Paulo Ricardo, peguei. Anderson Ramos. Paulo Sérgio, boa noite aí, mano. Tranquilo? Onde escolhe a narração? Narração já vem padrão, né? O que eu vou fazer aqui que eu não lembro? Não lembro. O áudio aqui do jogo, né?
Seja bem-vindo a Grande Jogo de Bola. Tava com saudade da bola rolando, né, Messi? Boa tarde. Ah, muito boa tarde, André. Boa tarde a todo mundo ligado aqui na TNT, no YouTube e no Facebook do Esporte Interativo. Sem dúvida. Ah, com certeza, Railson. Quando for em São Luís, a gente marca aí, pô. Tem as equipes pra campo. Tava com saudade da bola rolando, né, minha filha? Pois é, a bola vai rolar de novo. Colocou a pergunta? Tu mandou na página ou aqui mesmo, Gilvan Pinho? Gilvan Pinho. Obrigado pelas estrelas aí. Galera, a estrela tá liberada aí, tá? Quem quiser doar a estrela, fica à vontade. Ah, tá, Gilvan. Atualizado até hoje, cara. Tá tudo atualizado. Vi tua pergunta aqui. Desculpa aí, porque passa muita pergunta. Fala, Antônio Matos. Sou bem melhor, cara. É atualizadão, Gilvan Pinho. Quero ver se você vai terminar a live do Resident Evil. Vou terminar essa aqui. Eu vou começar do Resident Evil. Apito, o árbitro rola a bola. Vamos para os primeiros 45 minutos. Para a gente esquentando aos poucos o clima. Valeu, Gilvan Pinho. Obrigadão, mano. Toque de cabeça. Caraca. Frente, olha aí. Tem o chute. Placar tá maneiro? Gostou do placar? Que jogão, hein? Que jogão. Galera, compartilha a live aí, galera. Que jogão. O Thiago já compartilhou aí, ó. Botou na frente. É arremesso. Saiu pela linha lateral. Thiago Magalhães. Magalhães. E vem-se embora na velocidade. Pro desvio de cabeça. Boa bola na frente. E a falta tá marcada. Mauro Card. Já deu bem aqui o bote. Saiu pro jogo ali. Eita, Mbappé já ia sair. Boa bola na frente. Fala, João Paulo da Silva, beleza? Obrigadão pela presença aí. Ei, tomei. Algumas coberturas ali que algumas funcionaram, outras não funcionaram tanto. Bola pro Mato. Saiu pela linha lateral. Não sei se eu vou jogar alguma competição não, mano. Começando a live tarde pra caramba agora, ó. Tá tardezão. Se eu começar alguma competição, acho que não vai nem pra terminar agora. O Paris Saint-Germain. Eu jogo só amistoso aí pra galera, trocando ideia e tal. Qual é o time que você joga? Cada um escolhe um jogo aí, talvez seja assim mesmo, hoje. Rapaz, eu posso dizer que eu parei no tempo, né? Não, posso dizer que eu... Fala, Anderson Christian. É, tô jogando no PC, mano. Meu filho ainda não, que ainda não tem idade, mas jogo com o sobrinho e tudo, ele me ganhou muito porque eu parei no tempo. Eu parei no PlayStation 2, agora tá indo no PlayStation 1. Tiramento, gol! Salve, Diego Lima. Diego de Floripa. Sim, Eduardo Félix. Vou deixar aí, ó. C, Ctrl, V. Vou chamar o Ricardo no WhatsApp. Quem quiser o Resident Evil, pô. Daqui a pouco a gente vamos jogar ele. É importante diversão. Ontem eu joguei Copa América. Joguei Copa América e fui campeão da Copa América, né? Aí depois fui jogar outra coisa. Acho que eu nunca joguei Copa do Mundo, né? Nunca fui campeão. Dá uma olhadinha. Pelo menos no caso aqui jogando com vocês, né? Só muito tempo atrás que eu joguei Copa do Mundo. O Paris Saint-Germain. Galera, compartilha a live nos grupos aí, galera. Que grande
jogo. É teste para cardíaco. Já lidera o placar. Deixa eu ver aqui. Cadê? Bota aqui a parada de estrelas aqui, ó. Deixar aqui em cima. Quem quiser ajudar aí com as estrelinhas. Cadê? Deixar aqui em cima ou embaixo, não sei. Acho que aqui tá bom. Máquina atrapalha o placar. Pronto. Resident Evil me fez passar muita raiva, sério. Roberto Santos, boa noite, mano. Qual jogador preferido de todos os tempos? Qual o meu jogador preferido? Caraca, mano, é complicado. Carindo pra cima. Pra pegar essa bola, vem de novo. Tocou em cima do cara ali. Que jogão, hein? Que jogão. Vai o Neymar pra jogada individual. Toque de primeira ali. Boa bola na frente. Impedido, né? Tava impedido ou saiu? Chelsea versus Liverpool. Quando eu possuía um Play 2, eu gostava muito de jogar Libertadores e Copa do Mundo. Antônio Matos. Cara, última vez que eu cheguei à Copa do Mundo faz uns 8 anos, cara. Sério mesmo. Muito tempo mesmo. Trabalha de bola. Cara, quase. Veja aí, ó. Não pega em cheio. Mas a direção. Luiz Silveira perguntou qual é o meu jogador preferido. Agora é até difícil responder essa pergunta, mano. Joga uma Copa? Amanhã tem liga, Antônio Barros, com certeza. Esse game, ele é do editor Ricardo, tá? Tem o contato na tela aí. Ele tava dando condição. Ô, Matheus Brandão. Boa bola rolada. Trabalho de bola. Boa bola na frente. Ian Silva, seja bem-vindo. Toque de primeira ali. De novo, cara. Tô nervoso pro jogo de amanhã, galera. Sério mesmo. Tô com medo do PSG perder. Aí é complicado. Tô com medo do PSG perder, sabia? Sério mesmo. Sempre na bola parada, expectativa de gol. Falta toda hora, pô. Sempre na bola parada, expectativa de gol. Boa bola na frente. E vem o tiro. Quase. Maranha, quando teve a Copa do Mundo, 2018, eu jogava no Play 2 e o mesmo grupo. Aí é show de bola, mano. Tô ligado. Já fiz assim também. Boto o mesmo grupo, né? É pro tumulto. Roberto Santos, com certeza vai ser um jogão. Tô até nervoso, cara. Juvan Pinho, mano, tem Sané no Bayer. Tem o chute. Bayer. E aí a defesa. Nesse patch deve ter, cara. Tem algum link pra baixar. Ele não, esse não, o Matheus Brandão. Ian Silva manda salve. Salve, Ian. O Paris Saint-Germain. Tomei. Tem o chute. Tá meio lento, né, galera? O jogo. Tem que mudar algumas coisas aqui. A configuração do meu computador tá muito lento. O Vasco. Márcio. Tá meio lento aqui o jogo pra mim, pelo menos. Pera aqui. Deixa eu mudar de tela aqui. Deixa eu botar a tela do jogo mesmo. Tá lento pra mim pra caramba isso aqui. Maranhão joga um clássico argentino, Boca e River. Pô, vocês não sabem o que vocês querem. Vocês pedem uma Copa. Vocês não sabem o que vocês querem, né? Pra comemoração do torcedor. O trabalho de lado ali.
Putz, estraguei a bola. Boa bola por dentro. Um atropelo danado. Não, é o Valdemar. É o Bomba Pet. Lamento. Golaço. De Lamento, golaço! Murilo. O Paris Saint-Germain vai vencendo. Amanhã eu vou fazer um vídeo mostrando as faces, tá? Ô, Murilo. Porra, tô perdendo. 38 minutos. Gostou? Ou tá gostando desse primeiro tempo do Vitor Sérgio Rodrigues? Sim, sim. Bom primeiro tempo. A gente tá vendo ali a consolidação desse quarteto ofensivo. Eita. Pancada, perna esquerda. Não, é Wander, tô jogando normal. Railan, salve, mano. Fundo. Dá pra jogar no celular. Tem que ter um emulador, né? Tem que ter o um celular brabo. Porque o emulador do PS2 tem que ter um celular brabo, né? Pra jogar com ele. Manda de passes rápido. De frente, olha aí. E vem o tiro. Ih, perdi o jogo. Passou a bola pertinho. Fala pra galera do Ceará, Cristiano BR. Claudiano. O Paris Saint-Germain. É primeiro tempo ou segundo? Organiza o campo. Defensivo aqui. Toque de primeira ali. Trabalhando a bola no trabalho de lado ali. Toca pro meio e chuta. Grande finta. Já deu bem aqui o bote. Primeiro tempo, né? Fim de papo, termina o primeiro tempo que nós estamos acompanhando aqui na tela. Roberto Santos, seja bem-vindo. Interativo. Eu também nunca fui muito negócio de driblar. Negócio é ir pra frente e chutar no gol. Rola, sempre bola. Foi. Vamos pros 45 minutos decisivos. Chegando. Porra, perdi esse gol. Tira de lá. Toque de cabeça. Tem muita dificuldade de bater colocado, mano. Muita mesmo. Trabalho. Não consigo. Bola. Jogando no PC, mano. Mais uma graça ali, rolou. E a bola ficou na marcação. Trabalho de bola ali com o Marquinhos. Vem o tiro! Essa bola vem num veneno, cara. Ela vem num veneno. Ah, tô ligado, Marcos Antônio, essa parada aí. Se vai desviar, se não vai desviar, se o desvio vai ser forte, se vai ser só uma triscada na bola. É um veneno danado. Veja de valeu, um Roberto Santos. Obrigadão aí. Seja bem-vindo à nossa página aí. Galera, mais tarde tem Resident Evil aí, tá? Estamos zerando no Resident Evil 4 mais uma vez. Tinha zerado ele em live já alguma vez. Botou na frente. Ainda corre atrás do dele. Tem o chute. Eita. Tem que segurar R2, né? Eu nunca lembro desse R2, mano. Perco gol à toa, mano. Time do Paris Saint-Germain. Segurar R2. Vou ficar. Eu vou fazer. Fazer igual meu primo. Meu sobrinho fazia. Vou treinar. Já roubou a bola de... Tá ligado? Ficar treinando o chute colocado direto. Qual controle? Tô usando o controle de Play 2 mesmo, ó. Fala, Joedson. Seja bem-vindo aí, mano. Tranquilo? Pra definir a gol e um golaço. Paris Saint-Germain! Não, o controle tá atrapalhando não, que eu sou ruim mesmo. Valeu, Marco Antônio. É porque aqui eu fico lendo e jogando, é complicado, mano. Ligado? Você jogar e ficar lendo o comentário. Controle raiz. É, pô, com fiozinho tudo, ó. Só faltou o Durex aqui pra ser mais raiz. É isso aí. Júnior Santos, mostra o uniforme dos times. Vou mostrar amanhã. Vou fazer um vídeo no canal, tá?
que acabou tomando empate. Se não tomar, galera, quem não for inscrito aí, ó, se inscreve no nosso canal. É um jogo com grandes estrelas, com grandes jogadores. É uma grande competição. Que a TV Esporte Interativo traz pra você. O cara tomou a bola. Cara, tô com muito medo desse time ganhar do. Ganhar do PSG. Salve pra galera de Varginha aí. Valeu, Túlio. Obrigado pela presença de novo aí. Túlio tá sempre aí marcando presença. Também veio o corte. Ô, Mbappé. Fica olhando o cara não. Toma a bola. Isso. Embora, meu filho. Perna tem. E tô. Foi embora. Botou na frente. Toca no meio. Mordendo bastante. O chute. Goleiro. Pode pá. Jogando lenda é difícil, pô. Se é, mano. Sem falar que eu tô achando o jogo lentão aqui pra mim. Tá rodando a 60 FPS aí pra vocês, mas pra mim tá meio lento. Marco Antônio perguntou: tu vai fazer R4 depois? Vou fazer depois da live aqui. Daqui a pouco, não vou. Tô trocando uma ideia com a galera aqui. Lá pelo lado esquerdo do... Vai, menino Ney. Tá lentinho, menino Ney, não tá? Falta. Não dá falta não, mano. Fala, Luiz Ricardo. Botou um salve enorme ali. Vixe Maria. Amanhã é o primeiro jogo desse confronto. Não, é só um jogo agora, não tem mais jogo de volta não, é só um jogo e pronto. Fala, Matheus Freire. É, agora é jogo direto, não tem... É prorrogação, pênalti, por aí. Acabou o negócio de... Sempre na bola parada, expectativa. Ver a velocidade no menu. Dá pra ver aqui? Só no PS1 que tinha velocidade, né? Não lembro não, pô. Ah, tá no menu lá do... Lá na frente, né, o menu, no começo do jogo. Toque de cabeça, PSG. Ele não era pra pegar a bola no meio ali. Trabalhando a bola. Trabalho de bola. Trabalho de lado ali. Trabalhando a bola no... Ameaçou, gira. PSG vai ser eliminado. Ele gosta de campeonato francês. Pô, mano, fala isso não. Salient Hill qualquer dia. O Wanderson Gomes, bora ver aí, pô. Bora zerar Resident Evil. Depois a gente vê outro jogo aí. Menino Ney de Moicano e caixa de som. Será que vai dar? Será que vai dar? Será que vai dar? Deu! Será que dá? Deu! Saiu da Juliette. Recomeça. 32. Pô, esse time é guerreiro, pô. Tomei. Vem bola pra área. Ai. É, você vê de novo o cara que é o volante, o cara que tá ali com... Ah, tô ligado. Drible curto é mais fácil mesmo. E a bola passou pertinho. Todos pro menino Ney. Pô, eu tô torcendo pro o PSG, mano. Quando o PSG fez gol naquele jogo lá, eu dei um pulo aqui. Não podia nem gritar muito. Eu dei um pulo aqui. E o pessoal lá na caixa d'água, Vitor Sérgio. Você viu? Paveiro. Que beleza, hein? Pessoal na famosa laje, né? É. Ali é bom que dá pra fazer um churrascão, Vitor. Dá. Eita, as meninas assim. As minas assim, né? Só que na hora do jogo elas não podem ficar... Ah, lá. Ô, galera! Eita. Que beleza. Pô, tô com erradão. O cara da Claro TV, aquela antena virada pra lá, ó. Isso, é. Aí já é o da Claro TV. Aí tem os caras ali, rapaziada. Que beleza. Um abraço pra galera da laje. Tudo, tem até forró, André. Tem, forrozinho. Aquele forrozinho que o cara tem que dançar colado, né? Já tá logo aquela... O jogo não vai ser fácil pro PSG não, tá? Aquele time que tem velocidade, cara. PSG. É, numa dessa eles ficam devendo, né? Mas, enfim. O que interessa é a vontade, né? Essa não, Anderson Gomes. Tem um canal aí que tem várias versões.
tipo a laje, né? Você já fez muito churrasco na laje, né, Vitor Sérgio? Já virei muita laje na casa de amigo pra ajudar a fazer, né? Aí o pessoal chama, pô, vem ajudar a fazer uma laje aqui. Aí depois rola o churrasco. Vira aí junto, uns comes e bebe, né? Sim. Alteração aí, entrando. Pressiona. Pênalti. Tá 5, isso mesmo. Marcos Antônio. Elton, fala Elton, beleza? Não, Elton LL, salve. Vou tocar na esquerda aqui. O time do... Vai pegar o bico, só ganha. Que isso, Antônio Matos? Só ganha o francês. Que não tinha tido muita oportunidade. É, pô, mas o time também não tá de bobeira não, Igor, hoje. Aquele time é rápido, tá? Pegou na veia, hein, Vitor Sérgio? Pegou na veia e que cartão de visita, né? É, eu concordo contigo, Carlos Alberto. Saiu na categoria. Categoria. Bora embora. O time do Paris Saint-Germain. Pra comemoração do torcedor... E a falta tá marcada. E a falta tá marcada. Irapuã Alves, salve, mano. Seja bem-vindo aí. Obrigadão pela presença. Bola pro mato, que é jogo de campeonato. Eita, miserenda. Pressiona. Tá, que susto. Jogão amanhã, com certeza, o Graúdio. Roberto Santos. Rodrigo Emice, salve. Seja bem-vindo à nossa live. Rodrigo Emice aí na área. Seja bem-vindo aí, mano, se for novo aí. Tem uma galera que já tá sempre aí na live. Já até conheço o nome de um montão de gente. Irapuã sempre tá aí também. Será que dá? Deu. Saiu da pressão. Trabalho de bola. Toque de cabeça. Trabalho de bola. Trabalho de bola. Que não quer perder nada, já acesse a loja do seu celular aí, assine agora mesmo o A Plus. Você vai acompanhar todas as partidas ao vivo, de onde você quiser, aí no seu aplicativo. Pode ser pelo computador, pelo smartphone, pelo tablet, pela própria TV, pela Smart TV, né? Errou porque tentou enfeitar. PSG deles. Termina. Quanto foi esse jogo? 3-2 aí, ó. Paris Saint-Germain. Salve, Maranha. Salve, mano. Tranquilo? Para comemoração do torcedor que mandou a sua imagem virtualmente. Manda um salve. Rodrigo Emis, já falei. Sou Vasco, Antônio Matos. Melhor time do Brasil aí. O melhor do Rio de Janeiro. Melhor time. Vencedor. Nem brilhou, com certeza. Só que eu tava pensando, galera, bora continuar a Master Liga, né? Próxima partida, bora pro menu. Bora continuar a Master Liga? Jogando na manha do gato, mais ou menos. Eu vou lá, vou na nossa Master Liga aqui então. Cadê? Meu, fala Marcos Antônio. Sou o Cruzeiro, maior de Minas. Aqui no Rio quem manda é o Vasco, pô. Pessoal, acho que os caras falam que não, mas é o Vasco que manda aqui. Deixa assim, não liga na mão. O segundo do Rio aqui é o Flamengo. Deixa eu botar o memory card aqui, peraí. Vou abrir minha Master League aqui. Cartão de memória. Tá muito cagada a minha Master League. Perdi o Gabriel. Tá muito ruim, Brasa. Deixa eu ver. Inserir. Ok. Eu acho que é R$15, cara. Eu acho. Não lembro não quanto é. Não sei se ainda é o mesmo preço também. Entendeu? Mas é mais ou menos isso. Bora carregar dados. Tentar novamente. Carregou. Deixa eu ver, ML. Sistema eliminatório.
Gustavo Henrique, salve, mano. William Félix, salve, tudo tranquilo? Cuidado pela presença. Olha os cachorros aí. Fim de temporada. Deixa eu ver como é que tá aqui o vestiário, dados da liga. Formação. Classificação. Tô em segundo aí. Júnior Barranquilla tá em primeiro. Fazer o Cruzeiro na segunda é maior que uma... nos times. Vasco é melhor do Rio. Vamos falar sobre título. Vamos. Hashtag Flamengo. Qual é, mano? Tem Flamengo aqui não. Aqui só tem Vasco. Eu gosto de ficar provocando a galera, mano. Deixa eu ver. 21, 22 horas, 23. Bora começar às 11 horas, né, Marco? Só pra... pra me dar uma moral aqui na minha Master League. Fala já, Jalisson, Manuel. Antônio Mar, Antônio Mato, salve. Que timão. Regras para o Mundial Interclubes. Ok. Vou jogar contra o Peñarol agora, o Louco Maranhão. Fla, os títulos aí, pô. Marco Antônio. Tio, tá falando quem? Ó. Quase tá pior que o Ives. Qual foi, mano? Coração menor. Não, não era esse não que eu queria. Torce pro Vasco e joga com o Flamengo. Pô, nesse patch aqui o Flamengo é o melhor, pô. É culpa do editor, pô. Manda um salve pra Nelson Bezerra, Rafael e Raíssa. Valeu, Jalisson Emanuel. Valeu, Antônio Massa, tamo junto. Pô, vocês são maneiros pra caramba. Eu tava doente, a galera torcendo por mim aí. Pô, tava doente, né, cara? Vocês estavam todo mundo aí comigo. Eu que agradeço aí pela moral, Antônio Matos. Fala, Thanos, beleza? Thanos na área aí. Ibs, o melhor do Brasil. Sem dúvida, né? O Flamengo. Diego. Não, sério, o Flamengo nesse patch aqui é muito bom, pô. Galera, compartilha a live aí, galera. Já é a segunda. O Vasco tá brabo, filho. O Vasco tá brabo. Cristóvão Silva. Tem sim, pô. Marco Antônio. O Leon ganhou. Aí a arbitragem. Perdeu, né? Agora eu tô... Acho que perdeu, sei lá. Cadê câmera? Panorâmica. Fala, Alex Matheus, Vidal. Obrigado pela presença aí. Trabalho de bola ali. Roubando a bola. E o chute. Eu tô perdendo o jogador na renovação de contrato toda hora aqui na Master League. Arrasca aí. Responde essa aqui, ó. Por qual clube o argentino Tevez foi revelado? Boca Juniors, Corinthians ou Peñarol? Falei agora há pouco. O Tevez foi revelado por qual time? Boca Juniors, Corinthians ou Peñarol? Mande mensagem. Colômbia tem o Caicedo. O Brasil tem o Cai Sempre. Aí, Anderson, isso aí foi pesado, hein? Muitos anos sofrendo. Depois aprendi, nunca mais usei outra formação. Qual formação tu usa? Fala aí. Cruzamento. Manda pra gente aí, pô. Cara, quando eu abri
A transferência aí ajuda eu a montar um time maneiro, hein? Porque meu time aqui tá uma porcaria. 4-4-2. Eita, eu olhei pro chat. Quase tomo. 4-3-3. 4-4-2. Losango. Eu uso 5. O Igor Araújo usa 5-3-2. Toque de cabeça. Boa bola na frente. Pensei que tinha pegado essa bola. Sem dúvida, André. Igor Araújo falou que nunca falha. Sem dúvida. Formação André. Que ele usa ali, ó. 5-3-2. Bora embora, bora embora. Toque de cabeça. Pra jogada individual. Brecou. Foi pro fundo de novo. Agora tá inteirinho. Pô, tô com o Hulk, mano. O tá subindo um montão de jogador meu aqui. E vem o tiro. A Gerson bate muito de longe, mano. Aqui nesse patch. Eu ia bater com ele agora. O maluco chegou em cima. Que jogão, hein? Que jogão, hein? Felipe. Trabalho de bola ali. Pô, o maluco passou lá. Um atropelo danado. É duro para o homem. É duro para o homem. Eita, goleiro. Tira dentro, golaço! Fala Davidson Ricardo Silva. Seja bem-vindo aí. Ah, tá. Para comemoração do torcedor, buscando o empate. A torcida virtual aí, ó. Marisson, eu vou fazer o vídeo amanhã com as faces do jogo, Marisson, no canal. Será que é uma câmera que fica online ali? Não, é ao vivo. É ao vivo. É, do lado direito? Pode ser. Vou ver aqui. Filho de uma égua. Ele entrou automático aqui, algum jogador saiu. Aí ele. É ao vivo. É um aplicativo desse de reunião virtual. A gente que tem feito muita reunião virtual por conta da pandemia. Então você usa aquele aplicativo de reunião virtual e as pessoas estão fazendo isso. Estão todos na mesma reunião, só que a reunião é pra torcer. Manda a bola pra linha de fundo. Ganhar mais um escanteio. E vem-se embora na velocidade. Trabalhando a bola no. E a galera começa mandando. Você mexe nos ataques e defesa dos jogadores? Não, fica. É padrão, né? Caraca, essa bola. O Flamengo tira de lá. Dá pra golear sim, pô. Começando agora, 28 minutos, primeiro tempo, dá pra gente fazer. Fala, Renato Santos, beleza? Seja bem-vindo aí, boa noite. Resultado justo nesse primeiro tempo, Vitor. Vamos trabalhar um pouquinho, Vitor. Vamos trabalhar. Fica um silêncio assim. Caraca, vai bater dali. É só pra. Pode bater de longe. Não, meu espaço não, espaço da transmissão. Não, espaço da tua. Se você tentar preencher o meu espaço, você tomou uma bordoada, aí não tem, né? Preencher espaço. Ah, tipo, bom. Preencher meu espaço. Olha o papo dos caras, mano. Everton. O Rodrigo. O Flamengo. Os caras pedindo pra fazer o bug aí. Rodrigo. Consegue achar a distância técnica. Cruzar não, meu filho. Stay with him. Stay with him. Eita. Assim, se eu sou marcador, William Miguel, seja bem-vindo. É fácil, né? Vem aqui fazer, pô.
Você falar é fácil, não adianta ficar aí falando. Bora trabalhar a bola que a gente vai empatar aí tranquilo. Frente, empatar. O Flamengo. É, porque ele joga por dentro, mas ele não faz aquele meia encaixado dentro da marcação adversária, né? Ele joga quase ali numa faixa ali que ele fica muito ali de agora, galera. Saiu aqui. Melhor bomba pet era isso. Lucas Freire falou que o Flamengo é cheirinho. Então ele joga muito próximo do e pega essa bola. Falta, né? De frente. Então quando a marcação sai. Renato Santos aí na área. Obrigado pela presença, aí, Renato. Seja bem-vindo aí. Qualidade que tem levantar a cabeça, pensar. Ih, deu ruim. Nó ali de meio que de letra para escapar e fez um 2 e meteu a bola para bem, Arol. Essa marcação, é muito espaço livre. Caraca, precisa é que ser gol. Aberto, sabe que tem muita qualidade para Marco Antônio, Maldini Pérez, Marco Antônio na área, Igor Araújo. Boa noite, Maldini Pérez. Seja bem-vindo aí, cara. Obrigado pela presença. Meu Deus, de pé em pé, será que vai dar? Bora, Rafinha, tá, o corredor tá aberto, vambora. Que dá, deu. Saiu da pressão. O pedido. Legal também, 4-5-1. Com dois pontas e de velocidade. Show, show. Pessoal, Ron Silva. Seja a favor, havendo o impedimento ou não havendo, de muito, muita distância. Sem dúvida, André. Estava impedido ou saiu? Pedido, provavelmente. Troca de passes rápido. Trabalho de bola ali. Trabalho da bola. Vem o chute. A bola que chegou em cima dele. Também veio o corte. Vem o chute. Caraca, pra fora. Mostra as faces do jogador do Flamengo. Marisson, vou fazer um vídeo no canal com as faces amanhã, tá? Vai lá no canal que tem uns vídeos lá. Vai ter o um vídeo amanhã. Vamos que vamos, Nicolas, Natan. O Flamengo, tá que jogão, hein? Que jogão, hein? Caraca, começa a live já dá fome, mano. Pois é. Joga FIFA? Jogo sim. FIFA 20. Bom, apito árbitro. Rola a bola. Vamos pros 45 minutos decisivos. Pela direita, pela esquerda, o Flamengo. Escanteio. Tem que estar mais de primeira, tô ligado. O Flamengo. Tô demorando muito pra. Na bola parada, expectativa de gol. Pênalti! Pô, tô com sorte. Toda hora é pênalti. É no PC, Igor. O Flamengo. Agora, onde é que eu bato? Bater à esquerda de novo. O PSX2. Renato Santos. Ele é atualizado, ele, tá? Como negar a força desse ataque? A magia que esses jogadores. Salve, Felipe Freire, beleza? Boa noite. Ah, o goleiro foi para um lado, a bola foi para o outro, hein? Tem sorte, né? Vai lá, ó. Ó. Recomeça. Toque de cabeça. Trabalho de bola no Flamengo. Troca de passes rápido. Ah, que isso. Tomou a bola. Para jogada individual, brecou, foi pro fundo de novo. Vai o Neymar, para jogada individual. Bola lá no campo de ataque. E vem o tiro. Eita! Passou a bola pertinho na tentativa. Rascaeta mandou-lhe uma. O cara que tá ali com o meia central aparecendo na área para bater em gol. Arrascaeta. Arrascaeta. Toque de cabeça. Pô, falta não, pô. Começa. No trabalho de lado ali.
Felipe. Ixi. E roubando a bola. Eita, passa no filho. Trabalhando a bola. Felipe. Manca de passes rápido. Vai o Neymar. Traz o Neymar mais cedo. Trabalha aqui pela esquerda. Grande finta. Falta, pô. Tira de lá. Vai o Neymar pra jogada individual. Ah, toquei errado. Pensei que era meu jogador ali na frente. Ele joga por dentro, mas ele não faz aquele meia encaixado dentro da marcação. Ele joga quase ali numa faixa ali que ele fica muito. Ele dialoga muito com o volante por dentro. Então ele joga muito próximo do. E pega essa bola muito de frente. Quando a marcação sai pra diminuir. Hulk é morto. A distância, dá muito mais. Com a qualidade. Deixa o menino, rapaz. Deixa o menino Hulk. Deixa o menino Hulk trabalhar. Só ali de. Meio que de letra pra escapar. Tá fora. E fez um 2 e meteu a bola. Porque quando ele passa essa marcação, é muito espaço livre, é muito campo aberto. Sabe? Que tem. Deu 7 minutos, deixa o Hulk trabalhar. Pra fazer. Daqui a pouco ele. Espaço aberto assim. Escanteio. Veja aí, ó. Não pega em cheio. Mas a direção dela. Não foi das piores. O Flamengo tem que ganhar mais um escanteio. O Lautaro que não apareceu ainda, né? E agora o momento é de perigo, hein? E vem. Tiramento! Quem bateu? Quem foi? Foi o Hulk? Foi o Hulk? Cara, compartilha a live aí, galera. Não tinha tido muito. Deixa eu compartilhar aqui. Galera, vamos compartilhar. E um golaço. O Flamengo! Que jogo! Que jogo! Que jogo espetacular! Coloque jogadores com mina normal. Muito. Como assim, ô Jonathan Oliveira? Não tô entendendo. Vai vencendo o Flamengo. Ah, o Hulk Monstro nunca criticou, né? Acabou de falar, o cara fez, meteu o gol. Acabou de falar mal do cara. Muita emoção. É, compartilha a live, galera. Bem no campo de ataque. Porra, era pra tocar do lado antes. Dei mole. Trabalho de bola ali. Que jogão, hein? Que jogão. Saiu pro jogo ali. Falta. Falta tá marcada ali. Quem descolou o escanteio foi do Balotelli. Dá pra guardar, não dá não? Eu tava. Muito forte. Ai, caraca. Passou pertinho. Tinha muito forte. Foi pra fora. O volante, o cara que tá ali. Olha isso. Meia central aparecendo na área pra bater em gol. Ah, com A4 você tem que colocar o número 7. Cara, não sei nem colocar o número. Marcos Antônio, salve. Nem sei trocar o número do cara. Sério mesmo. Matheus Malaguti pediu pra mostrar as faces. Amanhã eu vou fazer um vídeo aí no canal. Mostrando as faces. Trabalho de bola ali. Tentava pedir ali. Pressão, cara. Vem bola pra área. Vem o chute. Eita! Que isso? Quem falou mal do Hulk aí? Quem foi? Marco Antônio falou mal do Hulk. Cadê ele? Hulk bagunçou agora. Fala, o Arlisson Santos, beleza, mano? Seja bem-vindo aí. Obrigado pela presença aí. Ó o Hulk aí. Foi porradão, pô. Matheus Malaguti.
Esse foi o editor que mandou pra mim, Malaguti. Ao vivo pra vocês as emoções. Dias Barbosa, valeu, Dias. Melhor futebol do mundo, melhor futebol do planeta. Ó, porradão. O goleiro foi nela, hein? Há... Fala, Alexandre Ferreira. Não, Alex, né? Força desse ataque. É narração do esporte interativo, pô. Vai pedir música, com certeza. Falta só mais um, né, pra pedir ele música. Deve tá com... Não, acho que ele fez todos os gols, né? Ele deve estar tá com uma vontade. Pra comemoração do torcedor. Caraca. Cadê? Cara, Gabigol sumiu. Falar nisso, calma aí. Substituir aqui. O Ilharão, Berril. Até o... Vem-se embora na velocidade. Tira de lá. E roubando a bola. Everton também botou na frente. Ih, não pega não. 28 e 30 passamos. Nesse segundo tempo. Vem o tiro! Pressiona. Eita. Pô, Gabigol, cara, sumiu. Não renoveu o contrato dele. Eu acho que foi isso, né, o problema. E vem o tiro! Eita. E deu um tapa! Eu acho que foi o Hulk que bateu, não lembro. O Flamengo. Sempre na bola parada, expectativa de gol. Cruzamento por baixo. Porra, bateu malzão. Sério mesmo, perdi uns jogadores aí. Veneno, cara. Ela vem num já veneno. Tá assim, DG Rodrigues. O goleiro não sabe se alguém contato vai desviar, tá na tela aí. Se o desvio vai ser forte, se coloca vai ser o Vitinho. Na bola. É um veneno danado. Latam Red. Eita! Pra finta se jogou! Levanta, levanta! Vamos pro jogo! Trabalhando a bola no tá, ah, pensei que tava. Jean Stay. Seja bem-vindo à nossa página. Ah, toda hora o goleiro entrega, solta a bola, mano. Caraca. No sem clube. Faz gol olímpico. Pô, não conseguiu fazer gol nem de frente pro gol. Vinícius Oliveira, salve. José Júnior, salve. Perdi o Adriano Imperador desse jeito no PS6, meu amigo. Eu chorei demais. Cara, eu tô perdendo o jogador toda hora. Tipo... Eu renovo o contrato dele, mesmo assim estão saindo. Ah, Railan. O controle tava ruim, né? Pô, já fiz uns dois ou três gols olímpicos. Vê se quanto eu faço. Até que eu tenho sorte de fazer gol olímpico. De frente, olha aí. Tem o chute. Eita. E a bola passou pertinho. Foi pra fora. O goleiro toda hora tá rebatendo, pô, pra fora. Hoje tem Resident Evil, tem daqui a pouco. Lá pras 11 horas a gente começa Resident Evil aí. Toque de cabeça. Toque de cabeça. E vem o time. Aê, Arrascaeta só. Tá lento já, o Nathan Hatch. Troca o goleiro, coloca o Cássio. Pô, Cássio é mão de alface. Cássio é complicado, mano. Cássio é bravo. Cássio é complicado. Galera, compartilha a live aí, galera, nos grupos. Tá em qual parte do Resident Evil? Cara, eu nem lembro. Alguém lembra aí onde é que a gente tá lá no Resident Evil? André, é o chamado chocolate. Libertadores tá em qual fase? Não tô jogando Libertadores não, mano. Tô. Que beleza! Ó! Dá uma olhadinha.
Gielson Carvalho. Meu parente, mano, meu nome é Carvalho também. Buscando o empate. Gira, recomeçar. Os caras falaram mal do Hulk. Hulk tá fazendo dando assistência. Chegando. Eita, eita, não chuta não. Não chuta não que o goleiro vai spawnar. Pois é, e o torcedor do Flamengo vai estar junto com o Mengão. Play 2 é play 2, mano. Depois da fase do labirinto com os cachorros. É isso aí mesmo. Emulador, emulador. Para. A gente dá pra jogar mais um jogo ainda, né? Dá uma moral nessa minha Master League aqui que... Tá muito feio esse negócio. Vê se consigo recontratar o Gabigol e o... E o Bruno Henrique. Zero Resident 4 hoje? Vou tentar. Não sei se eu consigo. Joga com o Santos. Gielson Carvalho. Eu não tenho parente famoso. Eu não sou famoso não, cara. Tá doido? Deixa eu ver aqui como é que tá. Transferência. Dados. Deixa eu ver o calendário aqui. Onde é que eu tô? Pô, o cara tá dançando na frente aí. Onde é que eu tô aqui, cara, nesse calendário? Pô, tô lá em cima, ó. Tá longe de abrir a transferência. Vou farmando dinheiro, ganhando o jogo até. Dá pra zerar hoje, não? Sou famoso não, mano. Carlos Eduardo, valeu, Carlos. Substituições. Enquanto eu tô mexendo aqui, deixa a musiquinha rolando aí, né? Pra não ficar tão feio aqui. Só ouvindo só minha voz. Substituições. Deixa eu ver. Hulk. Rascaeta, Everton Ribeiro, Rascaeta, Balotelli, Berril. Pô, o Bruno Henrique subiu mesmo, cara. Que é isso aqui, Free? Vitinho, Brisa Mota, Gerson, Gabriel, Gabriel Menino? Aí talvez dá de zerar hoje. Cheguei agora na live. Carlos Eduardo Lopes, seja bem-vindo. Tô achando muito. Tô achando muito parabéns, sucesso. Valeu, mano. Tamo junto. Ô Luiz Fernando, qual foi, mano? O que aconteceu aí? Galera, bora ficar na moral aí. Fala, Tezinho, beleza? Manda um salve aí pro Inter. Salve, Leonardo. Vazando. Cara, bora manter o respeito na live aí, bora manter a civilidade, né? Todas as operadoras podem participar, mande mensagem de texto com a palavra FLA pra 30. Tirar o bracinho de jacaré? Quem é o bracinho de jacaré, mano? Você quer não? Quem é o bracinho de jacaré? Ah, os cachorros tão doidos aqui, mano. Leonardo Vazão, obrigado por seguir a página, valeu. Seja bem-vindo aí, Leonardo. Valeu pela moral aí. Marco Antônio, qual o bracinho de jacaré? Fala pra mim. Vou dar um sacode no Atlético. Apito o árbitro, rola a bola. Vamos pros primeiros 45 minutos. Ah, Diego Alves, cara, ele tá rebatendo toda hora a bola, pô. Muita emoção. O cara chuta, ele rebate. Tezinho Santos, obrigado por compartilhar a live. Galera, compartilha a live, galera. Tá liberado as estrelas aí, tá? Quem quiser doar, quem puder. Puder ajudar aí na live. Te agradece. Mas se não, não sinta-se obrigado não, tá, galera? Fica à vontade aí. O negócio aqui é se divertir. Trocar uma ideia. Pressiona.
e a falta tá marcada. A massa franga. Sempre na bola parada, expectativa de gol. Toque de cabeça. Pênalti? Não, né? Ah, tá. Jonathan Jesus BR, fala, mano, tranquilo? É, Jonathan Jesus BR, mito. Tamo junto, mano. Obrigadão pela presença aí. Eita. Caraca, o time... Henrique Nunes, seja bem-vindo. Tá dando ruim aqui, hein? Toca a bola, filho. Toca a bola. Bora rodar o jogo, isso. Ele tava dando condição. Ih. Boa bola rolada. Joga na área, Rascaeta, vai. Ixi, o cara tá bravo ali. Trabalha de bola ali. Pressiona. E vem o tiro. Ai. Passou a bola pertinho. Gabriel William. Dias Barbosa, bomba pet. O cara que tá ali como meia central aparecendo na área para bater. O Alisson Santos, bomba pet. Algumas coberturas ali que algumas o Jonathan Mido ali tá na área. É, não funcionaram tanto. O Flamengo. Eita, já ia bater, cara. O goleiro ali deu uma toque de cabeça. Organiza o campo defensivo aqui. Bora manter o controle do jogo, galera. Não é perder a bola assim, não. E roubando a bola. E botou na frente. Caraca, mitou, hein? Passe errado. Pressiona. O Balotelli. João Vitor, seja bem-vindo. Tô jogando no emulador, mano. No PS2, a gambiarra do caramba e a imagem fica muito ruim. Trabalho de bola no... Toque de cabeça! É, João Vitor Almeida, salve. Tira a Rafinha, não tá mais no Flamengo. Pra evitar chutão, pra você ter a condição de... Foi pra onde, Rafinha? Tá fazendo agora? Vi a galera comentando, mas eu não li nada... no negócio de esporte, não, sobre ele. Trabalho de bola no... Normalmente eu vejo no Fox Sports, mano. Trabalho de bola no... Eita. Toque de primeira ali. Faz a tabela ali. Kevin Barbosa. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. A condição é boa sim, porque tinha um boneco aqui, o último, ó. Ele tava dando condição. Sai, sai. Fica nele, fica nele. Uma bola rolada. Esses cachorros tão... Essa bola, vem de novo. É, cara, o cachorro tá doido aqui. Não, eu jogando Resident Evil, sou medroso pra caramba. O cachorro começa a latir. Aí o maluco fala assim, tem alguma coisa atrás de tu aí. Putz. Cara, quase tive um filho de medo. Caraca. Saiu pro jogo ali. A condição é boa sim, porque tinha um boneco aqui, o último, ó. Ele tava dando condição. Perdeu. Boa bola rolada. Rafinha foi pra onde, mano? Parada, expectativa de gol. Olha aí o Alisson. E a falta tá marcada. Kevin Barbosa. E a falta peri... Caraca, passou que falta, hein? Pertinho na tentativa. Tá, que jogão, hein? Que jogão. Toque de primeira ali. E botou na frente. Ah, que isso, mano. Olympiacos da Grécia. Se eu já vi Vuto? Não vi não, mano. Vi Vuto nenhum, não. Não, nunca vi Vuto passando, não, mano. Pelo menos eu acho que não, né? E vem o tiro. Ganhar mais um escanteio. Lá na Grécia, dinheiro, mano. Tá certo. 0-0. Final de carreira já, não tá não? Cobrou rápido. É arremesso, saiu pela linha lateral. Marcelo Silva, seja bem-vindo. Chega pro levantamento. Tira de lá. De frente, olha aí. O jogo tá dominado, mano. O Atlético não chegou no meio, na minha área direito.
Fica nele. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. E botou na frente. Trabalha aqui pela direita. Rafinha tinha que ir pra China. Olha os caras mais velhos ganhando de... Pô, na China os caras fazem dinheiro, né, cara? Os caras fazem um dinheiro forte. É boa sim, porque tinha um boneco. Ah, é, detrás de ti, imbecil. Alex Leão aí. E espírito, já viu? Que último, ó. Não, mano, vi nada não. Vi nada disso não, mano. Hoje tu não joga R4? Vou jogar R4 daqui a pouco. Daqui a pouco, 11 horas, vou encerrar essa live aqui e começar R4. Policial 207, né? Seja bem-vindo aí, mano. Você, Mauro. Eita, tomei. Aí, rebate todas, mano, esse goleiro. Putz, grilo. RB ou PSG? PSG, pô. Fala, José Ariana. Salve aí, mano. Tranquilo? Seja bem-vindo. Meu goleiro rebate tudo, cara. Não tem uma bola que ele encaixa. Caps Look, dá problema no chat? Pra comemoração do torcedor buscando o empate. Pois é, e o torcedor do Flamengo vai estar junto com o Mengão no YouTube esporte. Às vezes dá um probleminha aqui. Todas as informações do Flamengo nessa reta final. Golaço, né? Tudo na tela do seu. Coloca o Cássio. Cássio não, Cássio é muito ruim. Por dia no máximo. Caraca, mandaram um textão aí, rapaziada. Pra quem não me conhece, eu sou o Bruno. O cara é atleta ali, ó. Salve pra Marcelo Silva, do Horizonte, né? Ih, tô com errado. Primeiro tempo, né? Dá pra virar o jogo e... Eita, falta. O Flamengo não tá legal esse ano. Tá voltando, né, mano? Jesus saiu, né? Os caras... Sentiram. Caraca. O Balotelli passando do lado ali, eu ia tocar. É Cássio, bom de alface. Futebol, joguei. Jogou muito, né, policial? Acho que aqui dá. Tomara que não tenha enchido muito. Putz, não passou. Ih, caraca. Vire, papo termina. O primeiro tempo. Clay Lima, Macapá, na fazendinha. Salve, Clay. Obrigado pela presença aí. Esses dias eu não te vi na live, pô. Aí os times saindo de campo, a gente vai acompanhando até, aí. Até no PlayStation tá mal, né, Hamilson? Acontece, né? Fase ruim. É PS2, ô policial. Bom, apito árbitro. Rola a bola. Vamos para os 45 minutos. Para trabalhar essa bola. Decisivos. Aí e finalizar, né? Que pela quase direita, não finalizei. Pela esquerda. O Flamengo. Toque de primeira ali. Agora na área que Balotelli. Você torce para qual time? Área. Melhor do Rio. Fala para mim. A falta tá marcada. Marcelo Silva, qual time você torce? O melhor do Rio. Vê se tu adivinha aí, pô. Trabalho de lado ali. Trabalhando a bola no campo de ataque. Troca de passes rápido. Falta, pô. E a falta tá marcada. Um salve aí aqui, Santana. AP. Parada, expectativa de gol. Galera, tá passando aí as paradas. Eu não tô conseguindo ver tudo não, hein. Vem a cobrança. E aí a defesa. Dias Barbosa, salve. Tentando arrumar alguma coisa. Um atropelo danado. Continua, mano.
E a galera começa. É Vasco, pô. O Lucas Felipe pergunta pra maior você, do Rio, qual é? Quem é melhor, o CR7 do Nordeste ou de Madrid? Do Nordeste, né, pô, que é melhor. CR7 do Nordeste, o... Sou Corinthians, policial 207. Obrigado pela presença aí, mano. Veja de novo aí, ó. Por que não joga com o Vasco? Franklin Alfaia. Sou de Teresópolis, RJ. Sou natural do Maranhão, por isso a página é Maranha Games. Caraca, fazem 4 horas desde que consegui. Ah, qual foi, mano? Isso aí é... Qual o papo do cara, mano? Olha o respeito aí, cara. Cuidado aí com essas paradas aí, fica estranho. Felipe. Pra pegar essa bola, vem de novo o Flamengo. Trabalho de bola ali. Bora manter a moral aí, galera. Boa bola na frente. Eu respeito aí na live que trabalho não fica feio. Uberlândia, Minas Gerais. Salve, Lucas Matheus. Posso entrar aqui no jogo, ver se eu consigo virar o jogo, né? Empatar primeiro, né? Depois eu penso em virar o jogo. Caraca, esse time não jogou nada, mano. Agora resolveu jogar do nada. Passe errado. Salve, Juliano Cadena. Tem que trabalhar a pressão. Banza aí, Bahia. Jonathan Carvalho. Salve, Jonathan. Tá. Olha a informação lá, ó. Trocou. Trocou. Entra com a 15. Aham. Lucas com a 8. Vambora. Porra, virou o jogo errado, sim. Ele é cheio de graça. É impressão minha ou ele, próprio, ele riu dele mesmo? Numa hora ali. Quando ele falou, trocou. Desculpa, dá a rasqueta pro lado de lá. Tava bem melhor do outro lado. Toque de primeira ali. Fala, Rafa Lourenço, beleza? Tô pensando que eu tô no PES. Everton Ribeiro. Deus de pé em pé, será que vai dar? Será que vai dar? Será que vai dar? Deu! Será que dá? Deu! Esse é o bomba pet do Ricardo. Ricardo é um editor de bomba pet aí. Pressão, cara. Um dos poucos que sobrou ainda, né? E vem-se embora na velocidade. Mandaram estrela aí. Júlio Postal, obrigado pelas estrelas e 100 estrelas. Valeu, Júlio. Obrigadão pela moral aí, mano. E roubando a bola. Ó, subiu pra 170 ali o número das estrelinhas. Caraca, bateu. Vamos ver de novo, ó. A condição dele era boa. Caraca, Santos Silva, essas brincadeiras aí, cara. Para de falar besteira aí, pô. Aí vou ter que te banir aí, pô. Vai ficar chato. Não gosto, não. Pressiona. De frente, olha aí. E vem o tiro. Porra, goleiro. Que isso? Não tem família não, goleiro? Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Eu tô jogando pelo PC, mano. 30 passamos. Nesse segundo tempo. A bola no... Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Ah, é, o Ricardo e o Alan Jefferson. O Alan Jefferson é aquele do Bomba Pet lá, né? Do Geo Matrix. É, arremesso. Saiu pela linha lateral. Ah, policial. Sou tão não. Que jogão, hein? Que jogão. Mais uma graça ali, rolou. E a bola ficou na marcação. E roubando a bola. Trabalhando a bola no... Eita, tomei. Tá aí um impedimento marcado. Lucas Matheus na área aí. Salve, Lucas Matheus, tranquilo? Pelo PC, se só comprar o jogo, é isso mesmo. Só comprar, baixar o emulador e ser feliz.
troca de passes rápido. Trabalho de bola. Ah, impedido. Tava impedido. Ou saiu. Fazendo live também, impedido, graças a você. A comunidade é mais sem forte. Dúvida, tô fazendo live impedido também. Ah, tô ligado, Carlos. Show de bola. Impedido, provavelmente. Cara, é, a galera, tem gente que. Que me xinga porque eu jogo. É jogo de PS2. Acredita? Bola lá no campo de ataque. Pô, eu tenho o FIFA 19. Ou FIFA 19 e 20 também, né? 19 e 20, PES 20 também. Mas não tô afim de jogar. Eu quero. Eu jogo o que eu quero, né? Então. Se eu fosse. Tipo, no dia que eu quiser jogar PES 2020, eu vou jogar, entendeu? Na live. Não vou jogar sem querer. É arremesso, saiu pela linha lateral. Quase 40 minutos. Cara, esse passando. Cara tira esses textos aí, mano. Segundo tempo. Dá vem com fake news. Negócio de guerra. O Atlético. E a galera começa mandando o jogo da Belo Nordeste merece. O Lucas Felipe pergunta pra você comigo, filho? Não pipocar. Quem é melhor, o CR7 do Nordeste ou de Madrid? Ah. É, o cara tá falando de guerra ali. Tá, bora, Hulk. Eita caramba, não viu o Balotelli ali? Também veio o corte. Ainda corre atrás do dele. Tira de lá. Tira de lá. Falta. E a falta tá marcada. Ah, você joguei sim, Jonathan. Aquele de luta lá dos MC. Na bola para, tava com saudade, né? Eu tava. Jogou a distância, 21 metros. É um final de jogo forte. Tenso. Ah, miserento! E é muito funcionando muito bem, muito equilibrado, né? Porque todo mundo se doando na marcação. Todo mundo. Pô, tem uns caras que, se eu sei, não são mesmo, mano. Farias, Raul, salve. Perdi, mano. Caraca. Galera, jogar só mais um, tá? E depois eu vou encerrar a live e vamos jogar nosso Resident Evil. Vitor Sérgio, acho que entre mortos e feridos, né? Aqui no jogo, quem o técnico quis ver que jogou mal? Quem o técnico quis ver que jogou bem? Eu acho que todo mundo se salvou aí, né, OVS? É, acho que do time. Acho que ali ele tem aquela dúvida que a gente falava, né? Acho que ele tem uma dúvida entre o trio de zaga, dois pra fora. Na Edson Mendes, eu tô jogando no emulador PS2. É o PS2, de PS2. Mano, Farias Raul, mano, onde eu baixo esse PES? Não é PES não, esse é o Bomba Pet do Ricardo. Esse é um pet pago, mas tem outros. É de graça aí no meu canal, tá? Tá o link na descrição aí. Bora mais um aí. Deixa eu ver. Próximo. Pô, perdi pro... Esse time fraco, mano. Tirar o goleiro? Eu tô confiando nele, mano. Sério mesmo, Marco. Acho que eu consegui banir o cara que tava falando besteira aí. Botei em banir ali. Às vezes eu clico e não vai, não. Galera, é Fla-Flu agora. Deixa eu ver. Transferências, dados, calendário. Não era isso, não. É, informação da partida, classificação. Atlético Mineiro. Caramba, cai muito, ó. Eu tava em segundo, caí pro oitavo. Putz, grilo. O nome do emulador é PSX2, eu acho. Coloca uns moderadores. Tô pensando nisso aí mesmo, mano, tá ligado? Tem PCSX. Eu acho que é isso aí mesmo. Se inscreve no meu canal aí. Depois não tem como eu fazer isso agora não, policial 207. Fala, Thiago Henrique, beleza? Obrigadão pela presença aí.
Flamengo. Igor Marcelino, fala, mano. Do Flamengo, Fluminense, 3 jogos. Ah, Igor Marcelino, vai lá no meu canal, pô. Maranhão Games lá no YouTube. Aí, a escalação do... Beleza, vai lá no meu canal. Aí fala que é o policial 207 lá da Twitch. Kelson Anjo, dá pra jogar pelo coisa assim. Galera, pera aí, vou compartilhar a live rapidinho aqui. A galera não tá compartilhando? Beleza? Vou compartilhar aqui rapidão. Calma aí. Até mudar de perfil aqui. Deixa eu ver. Isso aí. Compartilha a live, galera. Se vocês compartilharem aí, ajuda pra caramba, tá ligado? Não vai precisar parar pra compartilhar a live. Entendeu? Vou ter que parar aqui rapidinho pra compartilhar a live. Pera aí. Tá compartilhando a live, galera. Vou dar uma paradinha só pra compartilhar a live. Fala, Marcelinho Oliveira, salve. O cara tá me postando. É mó comédia mesmo. Valeu, Alisson Santos. Fala, José Ariel da Silva Félix, seja bem-vindo. Kelson Anjo, obrigado por seguir a página. Valeu, Kelson. Galera, compartilha a live, galera. Intervalozinho pra galera compartilhar a live. Compartilha nos grupos. Juras BR no YouTube, Joab Santos. Vamos, mano, jogar. Fran Silva, dá uma moral aí, compartilha a live, tá? Compartilha nos grupos aí, eu dei uma paradinha pra compartilhar a live aqui, a galera não tá compartilhando. Obrigado, tive que parar aqui, pô. Compartilha a live aí que a gente começa agora. Tem que... Tira dos grupos aí, galera. Obrigado por seguir a página aí, Jorginho. Valeu. Daniel Rodrigues, seja bem-vindo aí. Bora continuar aí. Vocês aí, compartilhando a live, a gente
canal de Minecraft. Show de bola. Joab Santos. Cara, o jogo que eu menos joguei na minha vida foi Minecraft. Galera, ajuda aí, galera. Compartilha a live. Apita o árbitro, rola a bola. Vamos Jorginho, valeu. Seja bem-vindo. 5 minutos. Recomeça. Muita emoção. Mais uma graça ali, rolou. E a bola ficou na marcação. Ah, que isso, bateu colocadinho. Do nada. Galera, compartilha a live, galera. Putz, bati fora do negócio ali. Essa bola vem num veneno, cara. Ela vem num veneno. O goleiro não sabe. O que foi que aconteceu, Carlos Eduardo? Tu falou cacá do nada. Entendiram. É um veneno danado. Veja de novo aí, ó. Que jogão, hein? Que jogão. Valeu, mano. Obrigado. Hein? Fábio Sunzek, seja bem-vindo. Vira do outro lado, filho. Isso. Em cima deles, Arrascaeta. O Flamengo. 0-0. Salve, salve, Fábio. Obrigadão pela presença aí. Arrascaeta. Tá no meio da área lá, ó. Trabalha aqui pela esquerda. Limpa, Everton. Pô, falta. Não foi falta? Boa bola na frente. Faz a tabela ali. Pô, vou ter que esvaziar meu computador, cara. Tá começando a travar o jogo. Tá lento. Já errado. O jogador tá 10 por hora aqui. Boa bola. E vem-se embora na velocidade. Toque de primeira ali. E vem o tiro. Eita, na trave. Toque na trave. Explodiu uma bola no poste do... Vocês vão trabalhar agora? Tira de lá. Vem pela indicação do Alisson. Valeu, Alisson. Joab Santos. Água, coca, latão. Essa foi boa, mano. Ligado, aproveitando enquanto aqui. Vai trabalhar à noite, que já trabalhei à noite, mano. É bravo. Cansa, né? Trabalhar à noite. Caraca, pelo menos eu ficava cansado, cara. Achava muito puxado. Obrigado pelos amigos que tu chamou. Toque de cabeça. É Fla-Flu, galera. Bomba pet aí. Trabalho de bola. Tô jogando a Master Liga. No campo de ataque. Everton pressiona. Eita, Balotelli. Não pega a bola assim não, meu filho. A bola, tenta encontrar o espaço. É pra PS2, Rodrigo, Barcelos. Toque de cabeça. O Flamengo. Vem bola pra área. Vem. Tira de lá. Ah, vocês são um moderador em outra live? Tem novo cruzamento. O Flamengo. Edivaldo Araújo, seja bem-vindo. Tira de lá. Trabalhando a bola no... Pagando o quê? Apaga, por favor, morre de medo. Vinícius Menezes, tô melhor, cara. Tô bem melhor. Foi pro fundo de novo. Fim de quarentena e tal. Será que vai dar? Será que vai dar? Deu! Será que dá? Deu! Rodrigo Barcelos. Tomei não, ainda bem. Tira de lá. Uma
troca de passes rápido. Dias, valeu. Galera, compartilha a live, galera. Trabalho de bola aqui do lado esquerdo. Mais uma graça ali, rolou. E a bola ficou na marcação. Que jogão, hein? Que jogão. Hoje vai bater com o Diego, mano. E roubando a bola. Galera, respeita aí, galera. Senão é bom, hein? A pressão pra roubar essa bola perto do gol. Valeu, Vinícius Menezes. Cara, tava muito ruim, mano. Tava vendo as fotos do meu pulmão. Foto não, a tomografia. Pô, meu pulmão tava todo cheio de coisa, mano. Saiu pela linha lateral. É arremesso. Saiu pela linha. Fábio Suzek, obrigado por compartilhar, valeu. Muito obrigado aí. Errou porque tentou enfeitar, né? Tava vendo meu pulmão. Ô, Joab Santos, para de mandar isso aí, cara. Não quero banir ninguém, não, tá ligado? Fica chato, tá ligado? Fica tudo repetindo a mesma coisa. Pelo menos manda coisa diferente, né? Aquela do latão com a calatão foi maneiro, Joab. Achei engraçado. Eita. Caraca, mesma jogada, ó. O goleiro sempre rebate, não sei o que é isso. Valeu, Fábio Suzek. Tamo junto, galera. Compartilha aí. De novo. Aquele gol no meio do campo. Tentei fazer. Ó o Hulk, mano. Chega pro levantamento. Ainda corre atrás do dele. Toque de cabeça. Felipe. Trabalho de lado ali. Vou trabalhar pelo outro lado, porque esse lado aqui não tá dando certo, não. Botou na frente. Joga na área que tem Balotelli lá. Pro desvio de cabeça. Valeu, Dias Barbosa. A condição é boa, sim, porque tinha um boneco aqui, o último, ó. Felipe Lan. Pensava que tu jogava pra cá. Jogo nada, rapaz. Tô aqui só de... Tô aqui só na resenha mesmo. Boa bola rolada. Pô, mano. Fala, Sebastião, beleza? Te vi agora aqui, pô. Beleza? Agora que eu te vi, pô. Sebastião de sonhos, cara brabo aí das narrações aí. Foi tu que fez a narração aí, né, Sebastião? Saiu pro jogo ali. Eita. Pô, meu, eu jogo muito, pô. Minha live demora pra caramba. Eu começo, às vezes eu começo às 6 horas, vou parar meia-noite. Aí é jogar muito, né, não? Sem problema, valeu. Porque tem dois chats aqui pra me monitorar e fica meio complicado, entendeu? De frente, olha aí. Tira de lá. Eita, tomei. Recomeça. Troca de passes rápido. Fim de papo termina o primeiro tempo. Fala, Gabriel Freitas, beleza? Aqui na tela. Seja bem-vindo aí. Galera, compartilha a live aí, galera. Marca os amigos aí, marca a tia, marca a avó. Saindo de campo, a gente vai. Vai que tua avó jogou a bomba pet com teu avô. Sebastião de sonhos, sim, é nova. Nova narração, né? Pô, parabéns, show de bola, mano. Narração top. Bom, apito árbitro, rola a bola, vamos para os 45 minutos decisivos. O Flamengo, Fluminense. Eita, o Alisson Santos, cara, obrigado pela moral aí, cara, depois vou te botar de moderador aí. A gente conversa aí, negócio de moderação, como é que faz, como é que é. Porque minha página é nova, não sei nada dessas paradas ainda. Everton botou na frente. É com controle, Gabriel Freitas.
Boa bola. Eita, Hulk, vai. Vai dentro. Bate, meu filho, era pra bater antes. Bateu o cara em cima dele ali. Cadê a Arrascaeta do lado de lá? Saiu com a bola e tudo. Putz. Richard de percussa. Tô jogando a Master Liga. Ah, valeu, mano. Sei lá se tem salário ou alguma coisa. Que, tipo, não tô ganhando nada, entendeu? Aí, tipo, as estrelinhas aí, se a galera mandar, aí dá alguma coisa, mas por enquanto nada. Tô bem só satisfação também, ô Harrison. Tô aqui só pela... que eu gosto mesmo. Não estarei de moicano. Isso eu posso te garantir. Caraca. Ah, tá. Então, tudo beleza. Flamengo, escanteio. Vamos pra primeira. Pô, às vezes eu vejo a live da galera que é grande lá. Os caras mandam 1000 estrelas, 2000, não sei quantos 1000 estrelas. Os caras devem sair, deve terminar a live rico. Mas é quando o David Jones fazia a live aqui do Facebook. Os caras mandavam as doações braba pra ele. Ficava só olhando. Gira, recomeçar. Salve, Saulo Garcia, beleza? Tem uns caras que também puxam o saco pra caramba dessa galera que é famosa, né? Os caras não dão nem ideia pra eles. O cara manda estrela, não sei o quê. Richard de percussa. Trabalhei contigo na Niel Gold. Tamo junto, satisfação total em ver você nesse projeto, nesse novo projeto. Calma aí, quem é esse Richard, mano? Ah, o Richard de bater, da percussão. Moreninho, tô ligado, cara, parceirão. Tamo junto, cara. Ô, moleque parceiro pra caramba. Tô ligado. Tu já viu a galera doar 7 mil só na live? Pô. Falta tá marcada ali. Não, os caras doam pros caras lá, os caras não estão nem pra ele, irmão. Expectativa de gol. Tentando arrumar alguma coisa. Valeu, Gabriel Souza. Obrigadão pela presença aí. Esquerdo. Valeu. Galera, quem não tá curtindo a página aí, curte aí, tá? Tamo rumo aos 15k de seguidores. Passou, passou. Daí. Eita. Tira de lá. Boa bola na frente. Joab Santos. É boa, sim, tinha um, não sei se eu consigo ler, Maranhão. Eu tenho que agradecer por sua live. Munição. Se alegrem. Pô, tem que ter alegria, né, pô? Boa bola rolada. Graças a Deus, a gente tá aí. Agora tá inteirinho recomposto ali num espaço bem curto de campo, bem compacto. Cara, um dia o cara falou que eu, pô, tava pensando em se matar. Aí entrou no Facebook, entrou na live. Pô, eu tava se sentindo bem melhor, pô, fiquei felizão, entendeu? Só isso aí já é um pagamento pra mim. Tá bem pedido ou saiu? Pedido, provavelmente. Veja de novo aí, ó. Comecei a assistir você, tinha depressão leve agora. Depois de assistir você jogando um bomba pet, fiquei com depressão profunda e penso em me matar todo dia. Qual é, mano? Esse cara só fala besteira. Esse cara só fala besteira, mano. Ai, meu Deus do céu. O pior é que eu já tentei banir ele aqui, não consigo, mano. Joab, cara, vai falar merda. Olha o Facebook. Esse cara é muito bom, mano. Caraca, mano. Não tá dando pra dar ban nele, não, cara. Joab. Fica de boa aí, cara. Eu já tentei dar ban nele aqui, não vai não. Jonathan Gabriel, eu jogo no computador, Jonathan. O Facebook não quer dar ban, não. Meu Deus, de pé, em pé, será que vai dar? Sério, hein? Não dá pra banir ele, não. Já tentei aqui. Será que dá? Deu. Saiu da pressão.
Tem hora que dá bug aqui na hora de banir as pessoas, não consigo não. Nesse segundo tempo. Mas esse é nosso filme. De frente, olha aí. E vem o tiro. Ai, bati errado. E a bola passou perto. Me coloca de moderador, que é bom bonito. Foi pra fora. Depois vou ver essa parada aí. O Flamengo. Tá bom os moderadores aí mesmo. Olha, compartilha a live, galera. Que jogão, hein? Que jogão. Falta tá marcada ali. Pedro Soares, seja bem-vindo à nossa página. Parece que sentiu ali. Tá forçando, tá reclamando muito de dor ali. Sempre na bola parada, a expectativa de gol. Caraca, filho da mãe, a bola não entra. Também veio o corte. E 23 horas, né? Resident aí, Evil. Balançando ali, parece que vai dar pra voltar. Eu acho que pareceu alguma. Ah, não pode banir. Permanente? Nem eu também, eu acho que eu não posso não, porque. Tem cara que eu. Coisa no peito do que eu dou um ban um dia, no outro dia o cara tá aí. Eu tenho uns haters fiel, mano. Todo dia os caras estão aqui. Fábio Manzucchi, valeu. Tem os caras que vêm falar besteira aqui na live, que todo dia tá aqui, mano. Todo dia. O cara assiste mais live do que todo mundo. Caraca, vou perder mesmo? Será possível? Consegue achar a distância, o técnico até pediu, né? Stay with him, diz assim. Se eu sou o marcador, falo, fera, falar é fácil, né? Vem aqui fazer, pô. Se é falar, é fácil. O Alisson Santos. Falando aqui, eu quero ver fazer. Vem a cobrança! Aí! De novo apareceu. Fran Firmino, seja bem-vindo. O chute não saiu. É, PS2. Tô jogando no. Ó o Joab aí. Maldito seja asteroides. Que se fragmentou. Formou um meteoro, caiu sobre a Terra. Caraca, mano. E toda hora ele manda textão. Toda hora. Pera aí, Joab. Não dá, não. Não dá pra banir ele, não. Se. Esse filho da mãe. Job, para de frescura aí, tá, mano? Fica de boa. Dá pra banir o Job não, galera. Já tentei. Já deu algum bug aqui que o Facebook não dá pra banir ele. manda aí aquela da Coca aí. Coca, latão. Aquela foi maneira. No trabalho de lado ali. Dias Barbosa, tamo junto, mano. Sei que é o melhor, pô. Fala, João Marcos Santiago. Sério, não deu pra banir, não. Apareceu a página de banir, eu cliquei em banir. Aí nem aparece mais. Já começa na sexta-feira a bola rolando. Pra você já começar o seu final de semana feliz da vida. E o de placa da sexta já promete, hein? Eu vou atualizar a página pra ver. O Facebook tem muito ban. Tem muita coisa. Você vai acompanhar com a gente. Caraca. Na TNT. Todos os jogos também no EA Plus. Você ainda não é cliente do EA Plus? Só você acessar aí e já se tornar cliente pra não perder a. Pô, Felipe, qual foi, mano? Tá dando mole aí. Pera aí, galera. Galera, compartilha a live aí, galera. Compartilha nos grupos aí. Deixa eu atualizar a página aqui, pera aí. Edilson Silva, valeu por você aqui a página, valeu, tamo junto. Obrigadão mesmo. Aqui.
Galera, vamos encerrar aqui, tá? Daqui a pouco vamos voltar a jogar nosso Resident Evil, né? Atualizei aqui. Joga, começar de graça aí, já sabe, né? É ban. Fixa o comentário dele e todo mundo denuncia. Aí leva ban no Facebook. O nome dessa música, mano. Pô, o nome da música eu não lembro não, mano. Ih, rapaz, Richard Percussa. Galera daqui do Carmari, Nova Iguaçu, vai seguir a live, valeu, em peso. Carmari, tamo junto, pô. O Richard da percussão aí, parceirão, mano, lá da Niele. Trabalhou de noite, não foi? Tu trabalhou de dia e de noite, não foi? Aí a gente ralava muito, mano, lá na Niele. O negócio era sofridão. É, vou colocar assim, pô, quando... Galera, acabar o jogo aqui, a gente vai pro Resident Evil. Mas vou ter que encerrar a live, pra não ficar misturado aqui o conteúdo. Escanteio. Agora, por exemplo, você pode soltar pra ajudar o narrador. Carmari tá na área. Sabe, na bola parada aí, vai. Caraca, o bagulho tá bugadão mesmo. Não dá nem pra excluir. Excluir. Caraca, manda um alô pra galera. Jampa City, Paraíba. Aí, Joab, tá bugadão. Não dá nem pra te banir, mano. Pode falar merda aí, porque não consigo te banir, não, mano. Manda aquela parada lá da Coca, lá do latão. Quem sabe na bola parada. Eita, golaço. Galera que não tá seguindo a página, vai, segue aí, tá? Agora, daqui a pouco, vamos continuar a live do Resident Evil. Fala, Wesley Pereira, salve. Só pra galera de Jampa City, Paraíba. Vitor Sérgio, acho que entre mortos e feridos... Caraca, perdi dois jogos. Aqui no jogo, quem o técnico quis ver que jogou mal... Quem o técnico quis ver que jogou bem, acho que todo mundo se salvou. Bota aí, bota a, né, música. Gabriel, galera, vou encerrar essa live por hoje, tá? Daqui a pouco eu volto aí com Resident Evil. Toca Tributação, um outros dois. Não entendi. É, Bracinho de Jacaré fez a mesma coisa, mesmo erro que ele fez, o Marco Antônio. Mesma coisa, mesma coisa. Mesma coisa de sempre. Salvou aí, né? Vou salvar de novo pra garantir. Pertence sob condição física, ah, não tô nem aí. Salvar, né? Salvar uma Master League aí, porque não dá ruim. Salvou já, né? Merida FC 23:17. Não sei se eu termino ou começo outra live. É só comprar na feira R$2. Galera, vou encerrar essa live por aqui, tá? Daqui a pouco a gente volta com Resident Evil. Beleza? Obrigadão pela presença de vocês aí. Beleza? Aqui nós estamos na Master League, tá? Mostra meu time aí. Jogando com o Flamengo. Vou ser rebaixado? Substituições. Meu time tá muito estranho.
Beleza? Fala, Rafael Santos. Deixa eu ver que sai daqui. Menu. Não lembro nem onde sai, mano. Aqui, né? Agiliza o R4 da... Era... Beleza, tô saindo aqui, daqui a pouco a gente volta com o R4. Beleza? Leonardo Nascimento. Valeu, pessoal. Fui. Obrigadão pela presença de todos aí. Obrigado quem mandou estrela. Obrigado quem compartilhou a live. Valeu, galera. Fui.